quando a gente ama alguém que está tão longe, tão distante. Vê aquele vazio no coração, sem poder abraçar, sem poder tocar, sem poder beijar, sem poder abraçar, sem poder tocar. Dizem que a distância não impede quando é amor. Quando é amor, falam quanto maior é a distância, mais forte é o amor. Distância não impede quando é amor. Quando é amor, falam quanto maior é a distância, mais forte é o amor. Mais forte é o amor. Quanto maior é a distância, mais forte é o amor.